Forum Organização Não Governamental Timor-Leste Fontil, o subministro de Saúde atua esclarece para o povo, o Parlamento Nacional, quando vai moro que estou ao la ira. Mas bem, lá os fontes decidiam para falar em Rio. Ia segunda-feira, Loron Ruanulu Resenghito, Fulan Maio. Diretor Fontil, o subgestor máximo Ministério de Saúde, Hanesan Ministra de Saúde. Pode ver, Hambrik, atua esclarece para o povo no deputado Sireia Parlamento Nacional, pode atene sa situação neve mak acontece, quando vai estok ai moruk neve i hospital nacional, referral, centro saúde, no posto saúde Sira. Nela dung reflete também e interna que precisa o kunain, liu gestor máximo, nesta ministra, pode ver, Hambrik, e oin, pode ver esclarece para o povo, esclarece para deputado Sira, para ver atene sa situação neve mak continua acontece. Relação com a medicina estoca ou temor no Bequela Ia e o posto de saúde no FATIN, facilidade pública. E dentro da loja e prioridade. E tem que ir a Duni coragem para o Ribeiro explicar para o povo, Lihusi, uma foco com o Parlamento Nacional. Na loja, e tem que ir a Nilabele para o FATIN Ruma no Bequela. O loss é tempo na beca e precisa ser explicação. E o Inchama que se tem que Halo Duni mudança Ruma para o Bele extraordinário. Para ver, tem que resolver uma situação e da situação de livro, estoco, está em Moruk, nessa ideia, nesse problema clássico, e da Nebeke, então nunca mais resolve nem a Dala. Então, o ministro, o loss tem que ir pronto, e eu oi para ver, explica para o Parlamento Nacional, para ir ver lá até, né? Então, saúde, né? Situação da Nebeke, tem que fazer um outro esforço, e mais o governo e o Ministério da Saúde. Para a Bela explica a saída, mas não se bela halo, para a Bela ultrapassa a situação. Né? A minha tênia passada, se era fora no contrato com a companhia da Nebeca, a Bela halo, halo alojamento para a Imoro, mas a situação né, mas continua lá, tudo mudança. Então, a Nebeca, a loja tem que explicar, está passando, mas não continua halo. E a Fátima, a Nebeca, e precisa de apoio, o governo mas continua a prova tão awesome. Valentim da Costa Pinto na Fatin Hateten. Ministra Lolos ne tem que for prioridade a tu resolver problema na mesma setor saúde enfrenta. A nessa estou cai moro, sai de hauna problema clássico. Nunca mais resolve, Laos ba falir ai liur. Tamba antes ne, Ministério Saúde contrato ona companhia, pude resolver ai moro, mas até agora la iha mudança. Governo na Fatin aprova tan orçamento, pode rola ai moro. José Pinto, Cidalizia, Correia, Rádio e Televisão, Mobere.